They all thought I wouldn't make it. They all think that you're faking. But seeing ain't believing. I know now. I take all your stupid. Burn it as my fuel, yeah. Cause we're running out of time. So I'm gonna make it mine. The chosen one, I'm not the one to underestimate. I want the throne, I don't. E aí, seus lados, beleza, mano? E hoje começando mais um videozão pra vocês aqui em Porto Rico de pipa, rapaziada. Mano, hoje, mano, a gente vai soltar a pipa aqui em Porto Rico. Renato já tá erguendo a pipa dele. Mirim, lembra da última vez que a gente soltou pipa aqui em Porto Rico e eu dei um couro em todo mundo? Mano, não, pode falar a verdade, já. Mano, eu cortei todo mundo. Ô, primo, mano, eu dei um couro na rapaziada inteira. Eu cortei até a pipa do primo no meio, não foi? Cagada. Não, não foi? Eu não falei que não foi cagada. Eu falei que não é verdade. Mano. Aí eu cortei o Gui. Cortou o Gui. Véi, eu cortei a rapaziada toda. E hoje, rapaziada, não vai ser diferente. Vamos empinar a pipa com meus amigos. E, véi, eu quero cortar aquele ali, ó. Eu quero cortar o Renato, mano. Dessa vez o Coronado vai servir de cameraman de verdade, porque... Eu não sei soltar, né? Mano, o Coronado é um menino que não, nunca soltou... Eu não sei o que aconteceu. Você tem que levar um tapa na cara, você tem que levar um tapa na sua cara. Na infância, não sei o que aconteceu, não tinha pipa na minha época. Mano, como que não tinha... Mano, não tinha pipa na época do Coronado, mano. Mano, ó, isso aqui pra mim, mano, é raridade, ó. Pipa, cabresto, mano, rabiola. Lá em São Paulo fala estirante isso aqui, ó. Mano, pipão. Mano, eu gosto de soltar pipão. Eu sou dos pipão, tá ligado? Tem gente que gosta de soltar pipinha, eu gosto de soltar pipão. E tem mais pipa aqui, rapaziada. Eu comprei bastante pipa, bastante rabiola. Comprei também uma linha chilena. Você tá ligado, né, pai? Pra cortar. O quê? Cortou? O quê? Ah, meu Deus! Ah, você é muito... Você que fez isso? Com a pipa de quem? Sua? O Renato que fez isso, não sei? Renato do céu, mano. Ah, vai arrebentar a rabiola. Ainda bem que você conseguiu trazer a pipa. Ah, não arrebentou. Caralho, Renato, você é cagado, hein? Ó, oh, vou erguer. Mirim, como que você deixou ele fazer isso no seu, viado? Eu tava desenrolando a linha do chão ainda. Nossa, mano, eu vou cortar o Renato. Mano, Renato, se prepara que eu vou erguer o pipão, mano. Eu vou erguer o pipão, Renato. Demorou então, vai. Coronado. Tá falando. Erguei de primeira essa pipa. Vai, mostra como é que faz. Ó, se liga, primo. O Renato já tá dando trabalho no mirim. Vou pegar um pipão, ó. Primeiro vamos desenrolando aqui a rabiola. Mano, olha o tamanho dessa rabiola, rapaziada. Renato, você vai levar um couro. Renato, na hora que eu erguer, ele já vai cair. Ai, papi. Coronado, você tem que ter um espaço. Vai, mano, vou erguer a pipa agora de primeirinha. Mano, só no tapa. Tô vendo o tapa. Quebrou! Que burro! Mano, eu vou ter que colocar mais... Ixi, mano, arrebentou ali, mano. Puta que o pariu, mano. É desse jeito aí que você vai erguer? Que azar da bexiga. Bom, rapaziada, arrumei a pipa aqui, ó. Vamos erguer já de primeira. Olha lá, achei. A minha pipa tá dando tapa. Só tapa de qualidade? Mano, minha pipa já tá no alto. Cadê o Renato? Vem, Renato. A minha pipa tá dando tapa, mano. Que pipa ruim. Vira uma pequenininha depois. Tá quando a pipa... Ploc, ploc. Quem é pipeiro já vai saber, já. Eu não sei. Ó. Ah, já tá lá, já, os pipones. Já tá indo, mas... Mano, vamos buscar o Renato, rapaziada. O Renato tá de... Você é vermelho ou Juninho? Demorou, então. Renato, quando você quiser, meu parceiro, já pode ir. Quem que é o Renato? É o branco? É. É esse daí, né? Ah, vai dar nem graça dele. Magaia, Magaia. Vem, Renato, vem, Renato. Vem, Renato. Renato, tá com medo ou você não tá? É só descer, Renato, vem. Vem, Renato. É só você vir. Por que você não vem? Vai, corta, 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 corta. Ele tá caindo no C. Olha, ele cortou o C. Vem, Renato, vem, Renato! Cortou! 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 Ah,
moleque! Vem você também, Julinho! Arrancou fora! É, viado! Renato, não tem nem... Mano, você não foi pipeiro igual eu, velho! Você não é apaixonado por pipas! Olha a cara de bosta! Eu odeio muito essa pipa, viado! Ué, o que que tem? Quer, tro... Quer trocar? Você... Sabe que esse menino riquinho que você tava pipa é você? Ué! Mano, tem outra gigante dessa! Quer trocar? Sai da minha frente, Coronado! Você não tá me atrapalhando! Eu tô te capuchando pra você. Vem, Coronado. Vem, Coronado, vem, ô. Você quer demorar pra você, ué. Vem, menino, porque o Renato já foi. Mano, esse aí foi, não deu nem puxeiro. Você pegou esse relo? Você pegou cortando ele? Lógico. Mano, esse, é por isso que eu te pago bem pouco. Tá contra a luz, né? Eu tô com. Não, tá lindo. Vem pra cá. Você quer que eu venha pra cá? Aham. Uhum. Olha, mesma coisa. Ah, pronto. Ideia de um. Vamos ver, Julinho, vamos ver, Julinho. Ah, pronto, começou a chorar já. Tá chorando, Julinho. Mano, essa lata não fica de pé, caralho. É agora, é agora? Vem, Julinho, vem, Julinho! Chama! Vai, magaia ele! Cortou, você! Cortou! Cortou quem? Quem cortou quem? O Julinho cortou! Ah, cortou você! Nossa, tomou um couro! Mano, ele cortou nos dedos, só que ele foi também! Os dois caiu! Cortou o cabresto, não cortou? Ah, eu nem vi, mano, eu nem tava preparado! Você é pra não mexer com a gangue do cristal, tá ligado? Cala a boca, Renato, você é mó... Você daí, ô boyzinho. Ô, Renato, você não sabe nem soltar pipa, você morou na quebrada, não sabe nem soltar pipa. Você não sabe nem soltar pipa, Renato. Você sabe que você cortou eu na mão, né? Não pegou, eu vi. Mano do céu, viu? Ô, lógico que eu peguei, você que é ruim mesmo. Que frudo. Mano, ó, eu vou pegar uma pipinha pequenininha, Renato. Tá no alto, é nóis. Quem tá no alto? É o Julinho? Então, mas não é minha equipe. É eu, o Julinho versus você e o Márcio, olha lá, ó. O Márcio consegue nem subir pipa lá, ó. Ah. Mano, na moral, velho, de verdade. Não, agora eu vou subir outro e eu vou te dar um pau, viado. Não, demorou pra você. O louco, chamou o real. Ó, eu cortei a pipa do Julinho, não consegue manter a pipa dele no alto, ele vai perder essa pipa ainda, ó. Eu tava alto, ah, tá eu tenho rolo pipa meia hora aqui, ó. Tô... O Julinho, ele vai perder... Ô, Julinho, você, Julinho mancado, é você mim, sabe que você vai perder essa pipa, né? Ó, perdeu. Viado, o Julinho não tá mais no alto, eu cortei o cabeça dele, eu falei. Julinho, cadê a sua pipa, Julinho? Olha lá. Tá chegando. Olha lá, em cima. Olha ali, ó. Nessa palmeira aqui, mexendo ali. Ó, roscou ali. É. Perdeu a pipa, viado. Eu sabia que eu tinha cortado sua cabeça. Oi, então, eu venci porque... Quem falou que eu perdi ela? Sai daí, chegou agora. Arrebenta! Tá lá na casa, viado. Arrebenta. Ele vai pular o muro. Ah, bumbum! Filha da puta! Pega! Nossa, viado, que moleque rato, caralho! Até eu sei que ia pegar a pipa dele na mão. Pipa sem linha não tem dono, pô. Ai, velho, vamos pegar outra pipa. Olha, olha o que eu cortei ali, ó. Cabreço, tudo. Ó, eu cortei o cabreço. Vamos ver, cadê a pipa? Ó, eu cortei o cabreço e eu cortei as duas asas de cima. Nossa, por isso que mandou. Eu vi que a pipa tava vindo assim. Eu falei, mano, o Julinho perdeu. Mano, caiu dentro de casa. É isso que eu gosto, moleque. É isso que eu gosto. Vamos preparar mais uma pipinha aqui. Tá, e vamos voltar pro relo. Renato do céu, te dei a pipa master. Agora eu tô playba, mano. Se eu perder, sinto muito. Como não até com sua roupa, ó. Renato, de verdade, você perder. Você perder com esse pipão aqui. Você é muito ruim. Mas você perdeu pro Julinho, né, mano? Viado, olha a pipa dele, virou só um bagaço. Viado, olha a pipa dele, eu cortei o cabresto, que é o mais difícil, e as duas hastes. Eu cortei. Tá, cala a boca, Renato. Mano, eu sou muito brabo nisso aqui. Bota a rabiola aí, então, que eu não sei. Você bota a rabiola, que você quer falar em cima, velho. Ô, Julinho, é isso? Ô, Julinho, vamos colocar uma rabiola aqui pra pipa do Renato, Julinho. Aí nós varguei tudo junto de novo, demorou? Pipão, ô, Julinho, aqui, ó, tô. Tá pronto. Ó, segundo round então. Demorou? Não, mas empatou. Eu cortei você. É você e o Márcio de time. Contra eu e o Juninho. Não, demorou então. Porque, tipo assim, é um bom contra um bom e um ruim contra um Márcio lá. Ah, o Márcio é horrível e ele é bom. E você é mau mesmo também. Pô, louco, eu cortei você. Cê, mano, você não cortou ninguém. Eu cortei nada. Eu não tô entendendo essa lógica dele. Ele ergueu a pipa dele e perdeu. Vamos colocar a rabiola aqui, caralho. Bom, rapaziada, o Renato já tá erguendo a pipona dele. Deu uma pipa preta pra ele. Já coloquei a rabiola. O menino de apartamento não consegue colocar a rabiola aqui. Ai, meu Deus do céu. Mano, já montei essa azulzinha pra mim. Meu primo tá erguendo de novo. Ele conseguiu perder a pipa sozinho. Ah, arrebentou a linha já. Sozinho? Mano, perdeu a pipa sozinho. Já viu isso aí, ô? Ó.
é sua última chance, ó. Só engolir tudo que você me falou agora. Não, demorou. Ô, primo, deixa o Renato comigo. Tá. Que eu, mano, vou massacrar ele. Vamos rodar aqui a linha rapidão, ó. Tá lá por cima da casa. Velho do céu. Ô, caralho, Renato. Ah, vai cortar. Ah, vai cortar. Ah, vai cortar. Ixi, enrolou. Tô nem querendo ainda. Tô nem querendo. Vai pro ar. Esse ar é meu. O que você tá fazendo, Renan? Ué, mas não tem nada aí. Tá doido? Vem, então. Sai que eu vou me misturar com vocês, vai. Você tomou vacina, Renan? O que, que é isso aí? Já demorou. Levanta que eu vou erguer os dentes. Não sei também. Acho não tem nada na linha. Mano, agora chegou a hora, rapaziada. Léo, vai logo que ele já quer cortar eu, caralho. Você não tem nem como, pô. Não tem nem como. Toma! Tá, pega, cortou! Toma! Cortou o Márcio, deu nem de graça. Sai do meu ar, caralho. É mesmo, se puxar vai cortar. Se puxar vai cortar o Renato. Mano, deixa eu cortar. A linha voando. Renato. Não, é bancada, bebê. Não, eu quero tirar, Abaixa a pipa. Saiu. Cozou. Já foi, sua equipe. Sua equipe. Eu não tenho equipe, eu sou sozinho, o Márcio é ruim. Ó, o Márcio correu atrás de pipa. Como que é correr atrás de pipa, primão? Mas eu peguei de volta. Perdeu pro Renato, mano. Não acredito. Renato, agora é minha vez, vamos, moleque. Pita, vamos, vem pra cá. E a pipa vai subindo. Renato, céu, eu vou cortar você. Você não vai nem ver de onde veio. Vem, Renato, pode vir. Vem, Renato. Vem, Renato. Vem, Renato. Magaia ele, Léo. Calma. É agora. Vem, Renato. Chão. Ai, minha mão. Ah, não chão. Boa, Coronado. Ué, ó, o Renato se matando sozinho. Você cortou ele? Ou ele arrebentou no fio? Ai, que susto, na puxa. Ele vai cortar na mão, esse viado. Ele vai cortar na mão, viado. A linha dele tá aqui. Mentira. Nossa, ele vai cortar na mão. Ah, não, mancada. Olha aqui, viado. Olha a linha dele aqui onde parou. Olha aqui. Cadê? Olha aqui. Nossa. Desenrola. Boa, garoto. Renato, você quer que eu busque sua pipa, pegar. Renato? Eu vou buscar sua pipa pra você, Renato. Duvido. Porque... Mas, ô, louco. Eu quero ser linguiçinha. Viado, quero ser linguiçinha. Ô, louco, viado. Eu sou pipeiro. Sai daí, Julinha. Vou buscar. Mentira. Ô, Léo, seu pé aí, viado. Ai! Pegou, Ana? Cadê? Não pegou? Filha da mãe. Coronado, seu pé aí, viado. Coronado. Que porra é essa, viado? Tá louco? É de mentira? É isso aí que tava puxando? Credo, viado. Você é doido? Ah, tem umas queimarias do frio! Eu sou um gênio! Eu sou muito bom nessa porra! Caralho, viado, eu sou muito bom, viado! Cadê ele? O Renato tá correndo atrás da pipa dele. Mano, eu... Você viu o que eu fiz, mano? Ah, o Renan me deu um susto aqui com a cobra do caralho. Mas, mano, de verdade, eu peguei, cortei o Renato. Renato, sou foda ou não sou? Você pode ser bom na moto, bom no racha de carro. Sai de cima da minha linha? Tchau, Zé Ruel. Renato, fala que a pipa eu domino, mano. Se ajoelhe aos meus pés e fala que eu sou bom. Viado, eu te cortei, salvei sua pipa do fio. Não, um toque de mão. Já falou, você queria falar? Quer? Uhum. Baixa a bola agora. Minha pipa enroscou no fio pro mau cálculo meu e arrebentou sozinho. Nossa, debochado. Olha como ele vai. Ô, Renato, fala que eu sou bom na pipa. Sim, peça a pipa aí, Julinho. Vai, pega a pipa emprestada. Vai lá. Ô, Julinho, vai. Eu te dou essa preta. Ô, Julinho, dá a pipa pra ele. Não, porque enroscou no fio, daí mesmo. Peça aqui, Julinho. Esse é burro. Perdeu a pipa. Eu salvei a pipa do cara e ele não sabe te agradecer, mano. Mano, é isso que eu falo, velho. Mano, você viu onde que eu desci a pipa? Aham. Uhum. Mano, desci a pipa lá no fio, velho. Cortei a rabiola, ficou um pedacinho da rabiola lá no coisa. Eu acho que vai até levar uma multa do condomínio. Velho do céu. Mano, eu sou muito bom, velho. Olha lá, tô indo aí. Ah lá, lá vem. É o Renato que tá soltando? Aham. Uhum. Ai, pronto. Quem ai, que é ele? Corre! Cortei! Filho da puta, Coronado, você pisou na minha linha, deve ter arrebentado, viado! Que pinzinho na sua linha, você aqui é burro, deixa eu arrebentar! Cortei!
cortou! E ela vai indo embora. Ele que arrebentou a salinha, ô. Você quer... Ele que arrebentou? Uhum. Caralho, Renato, você é folgado, hein, mano. Renato arrebentou minha linha, corri atrás da linha, peguei a linha. E ele tomou o relo aí. Caralho, Renato, você é... Viado, você é folgado, mano, de ideia. Vai ser o primo aqui, ó. Vai ficar na mão, é isso? Mano, você é folgado, hein, Renato. Eu? Vacilão, arrebenta, magaia ele. Vai, Malucão, deixa vai. Que eu vou cortar ele. Vai, Malucão, vai. Não, deixa que eu vou cortar ele. Não, deixa. Vai, pega a pipa do seu primo aí, vai. Vai, agora, vai. Vai, pega. Eu perdi. Não, deixa eu pegar. Eu perdi. Pega, não, peça aí, peça pra ele. Eu tenho honra. Deixa eu cortar ele, primo, aqui mesmo. Tô, pra você aprender, ó. Vem, otário, dá pro seu primo aí. Agora você vai ver, vem isso. Nossa. Toma! Já era, Renato, já isso era. Isso que eu quero, ó. Correndo atrás de pipa. Vai, corre! Vacilão! Corre! Ele vai pegar ainda! Pegou! Pegou! Eu vou pegar de novo. Eu cortei ele nos dedos. A única que tá no ar é a minha. Vou levantar uma. Tá, Julinho! Tá, Julinho, obrigado por ter emprestado. Minha pipa. Foi mal. Obrigado por ter emprestado. Nossa, meu. Que cuzão, mano. Oi, mano, eu cortei o Renato. Ele... Ô, você não sabe o que o Renato fez comigo, mano. Eu tava soltando, ele arrebentou minha linha. Sai correndo. Mano do céu. Vai embora? Ah, linha chilena, essa mão de... Não vai bater nele não, tá bom, Marcos? Eu não vou mais cortar o seu pino, tá? Eu acabei de arrebentar o Léo, mano. Mano, o Renato levou um couro, velho. Sabe o que ele fez pra ganhar de mim? Ele arrebentou minha linha, eu fui correr atrás da pia, eu peguei a linha, na hora que eu vi, ele tava caindo por cima de mim. Não é capaz de fazer isso. Mano. É? Mano, Renato, um dia você vai ganhar de mim. Ô, eu cortei o Renato, a pipa dele enroscou no fio, ficou enroscado no fio pela rabiola, eu dei um retão, cortei a rabiola dele, salvei a pipa dele. Meu amor. Ué, ó, o Renato se matando sozinho. Ô, Léo, seu pé aí, viado. Vocês viram aí, Bruno? Eu vi. Mano, nervoso, velho. Mano, eu sou um gênio. Tô resumindo, o Renato perdeu. Todas. E roubou a última ainda. Mano do céu, que duelo de pipa nervoso. Renato, eu só perdi por causa sua. Esse negócio de cobra aí, que cobra passando aí? Ah, logo, também levou um susto. Ah, mano, você não cara, o Renato é muito ruim, mano. Você? Não, eu cortei ele a primeira vez, foi muito linda. A segunda, eu cortei ele, enroscou no fio, eu salvei a pipa. Pô, dele. Eu sou ruim na pipa, hein? Você é ruim também? Se ensinasse um dia. Não, eu ensino, pode deixar. Eu não sei te controlar, porque ela vai. Eu na hora que... aí, sabe? Só descarregando. Isso que é bom pra cortar. É. Mano, tá isso. É, rapaziada, eu vou deixando esse videozão por aqui, mano. Eu espero que vocês tenham gostado. Teve gente que pulou muro pra pegar a pipa cá dentro de casa. O Julinho, mano, saiu correndo do outro lado da rua, pegou a pipa. Meu boné já caiu, acabei de achar agora aqui no chão. Ó, tem linha chilena por cima aqui, ó, do Camaro. Eu vou recolher tudo isso aqui, ó, senão alguém vai se machucar ainda. E é isso, rapaziada. Ô, Julinho, fala a verdade. Quem ganhou esse relo entre eu e Renato? Acho que foi você, porque ele apelou. Não, ele apelou. Mano, na hora que eu tava correndo atrás da minha linha, ele tinha arrebentado a minha linha da lata, mano. Olha isso aqui, rapaziada. Ó. Olha isso aqui. É, ô Coronado, já puxa aí pra nós, pra ninguém se machucar. Velho do céu. Mano, eu não quero falar que eu ganhei. Vocês aí nos comentários, deixem aí a sua opinião. Quem ganhou esse relo, velho? Eu ou o Renato, mano? Ele quis me desafiar, pagou o pato, nós saímos pegando a linha de todo mundo, a pipa de todo mundo. Valeu a pena, foi da hora demais. E se vocês gostam de vídeo de pipa, mano, vai deixando o like. E é isso, mano. Valeu. Falou e fui. Go home.